Mas força, mano. Deixa eu reduzir. Tá bem, né? Opa! Eu tô consertando as árvores, hein? Só que o cara tá puxando pra frente, aí não adianta, né? Tentar pro caminhão, peraí. Puxando. Tinha preso uma espécie de anzol, hein? Ver o que eu posso fazer. Olha aqui, eu quero puxar lá. Tá vindo devagarinho, mas tá vindo. É o mínimo do mínimo ali. Tá vendo? Pouquinho foi, sim. Ah, como vem, olha. Tá até me empurrando agora, não tem jeito.
É difícil, é complicado, hein, pessoal do YouTube? Lá na moral, vamos sair desse brejo. Tá vindo mais um pouco. Conectar essas árvores na frente. Aê. Tudo uma questão de jeito, você vê? Vamos puxar o freio de mão. Vamos puxar o quente, quem sabe? Ah, eita peste! Vou te contar, filha da mãe tá vindo, hein? Eu mesmo só consigo sair do lugar aí um pouco no guincho, né? Foda-se. Da picape ajudar. Já deu um desenvolvimento muito bom, hein? A pena é que não dá para engatar os dois ao mesmo tempo, senão
já teria sido já muito mais fácil. Deixa eu dar uma olhada nesse terreno, isso é importante também saber. Não é um terreno nada fácil. Se por aqui vai dar saída ou não, na verdade. Da montanha. Se é pra picape já tá difícil aqui, imagina pra puxar o caminhão. Mas é o que tem para hoje, gente. Já tem todos os lugares, menos onde eu quero. Sempre quando você vai para trás, tem que sair da marcha reduzida. Conseguir. Trocar de novo, vagarão, até snow run e tal. Tá fogo aqui a situação, né? Você tá louco, maluquete? Tô usando o próprio caminhão que eu deveria rebocar para tentar sair da atoleira. Você tá louco, mano.
Vamos. Aê, pelo menos saindo por fora, Edu. É trabalhoso, viu, gente? É trabalhoso demais. Aê, mano. Se desse para passar para o outro, ia ser muito mais fácil. Você podia tentar sumir, não é? Só que você não consegue. Aí, até que enfim, hein? Tá vindo, moleque! É esse, hein? É esse, garoto! Aí do valor! Não sei por onde que a gente vai sair, mas tem que ter por aqui, acho que está mais fácil. Tá vendo, sim. Ah, miserável. Ele é bem parecido com o caminhão que eu tenho. Safado, ele chega até a afundar. Deixa eu pegar a picape, deixa eu ver aqui na frente, onde tá queimado um pouco, se dá para sair por ali. Olha, eu tô feliz de ter trazido os dois, viu? Ver se aqui na frente dá pra sair. Uma subidinha, mas
Vai ser ruim para bexiga. Tem que ir dobrando aqui para o lado esquerdo. E puxando na moral aí. Vamos mudando. Vamos puxar o meu. Se faz uma manobra, hein? Ó, tô tentando até ele pegar o que a gente quer. Anzol que não pesca nada. Olha! Quem disse que ia ser fácil? É isso aí, né? Do quê? Poxa, que coisa mais chata. Aê! Vamos, miserável! Você vem com a gente! Você querendo ou não, seu horroroso? Mais uma etapa concluída, garoto! Vou te contar, não tá fácil não, viu? Vai um tempo ainda para tirar. Mas tá indo, do jeito que tá, o jeito que tá, já. Já melhorou bastante. Aqui tem bastante árvore. Acho que dá para ir pegando e puxando. E a gente vai em frente nisso daí. Ok? Então, pessoal do YouTube, um abraço do seu amigo Paulo Emacha para vocês. E não perca aí o próximo vídeo.